Red Bull Brasil, ziu, ziu. Red Bull tava vindo de uma sequência de vitórias. E esse jogo, como é que foi? Vamos acompanhar? Primeiro tempo, 3 minutos, cara. O Edmilson ganha na força ali, ó, e decidiu bater rasteiro. Só que a bola saiu fraca. Aos 5 minutos, o Maílson decidiu arriscar de fora da área. Ali, ó, sobrou no pé dele, meu. Ele falou, vou meter a bicuda. Só que foi pra fora. Aos 12 minutos, o Roger recebe na área. Recebe também, você vai ver ali, ó, um tranco do Jorge Luiz. Ele caiu, mas o juizão não deu nada, não. 17 minutos, bola alçada na área. Marcão cabeceia, Saulo fica com ela. 33, William Potker entra pela direita. Chutou, chutou, chutou fraco, cara. Ali, ó, nas mãos do Saulo. 35 minutos, Thiago Galhardo recebe Maílson. Ah, que decidiu chutar! A bola sai sem direção. 40 minutos, cruzamento perigoso. William Potker desvia. E o Diego Sacomã afasta do perigo ali, ó. 42 minutos, Thiago Galhardo levanta pra área. Anderson Marques cabeceia pra fora. 43 minutos, Misael faz boa jogada pela esquerda. O Roger tenta bater, mas a zaga tirou ali, afastou. 46 minutos, cruzamento da direita. E o Paulo Henrique, ó, cabeceou com perigo, mas ficou só no perigo mesmo. 47, Bileu bate de longe e o Saulo defende com segurança. Segundo tempo, cara, vamos lá. Linense, Thiago Humberto sai cara a cara com o Saulo, bateu forte, ele espalmou. Anderson Aquino manda por cima no rebote. Ali aos 7 minutos, William Potker recebe nas costas da zaga. Mas o Sacomã recupera e afasta. Aos 9 minutos, Maílson acha Edmilson lá na ponta direita. Ele cruza com categoria para Misael marcar de cabeça o primeiro gol da partida. Ó, Red Bull 1-0 agora. Na medida, hein, cara. Ó, mal se mexeu, só levantou um pouquinho e cabeceou. Vamos lá, tem mais. 21 minutos, Roger aproveita a chance na entrada da área e bate colocado, sem chance pro goleiro do Linense. Mais um, o segundo do Red Bull Brasil, 2-0. Colocado mesmo esse chute, hein? Ó, na medida. E tem mais. 30 minutos, Linense tentou recuperar, né? Rogerinho bate a falta devagar, o Saulo segura. 34, escanteio da direita. Potker cabeceia nas mãos de Saulo. 41 minutos. Red Bull Brasil, Misael tabela com Edmilson. Sai, que sai ali, ó, na cara do gol. Ele tenta tirar do goleiro, mas Oliveira defende. 42, o Linense. Rogerinho arrisca de fora da área, mas o Saulo segura. Essa é minha. Tá pensando o quê? Aqui, ó. Pá, beleza. 47 minutos. Rafael Costa arrisca de fora da área. E o quê, hein? Ai, ai, ai. O que, que esse Rafael fez, cara? Sobrou a bola pra ele ali, ó. Ele falou, ah, vou chutar. Ele fez o gol. Aê, Rafael. Bacana. Teve tempo ainda de planejar. Hã? Arriscou na categoria, no jeito, na manha, colocado. Fez o terceiro do Red Bull na partida. 3-0. E ficou nisso, meu irmão. Nem tem mais como recuperar, não é? Red Bull 3, Linense 0. Grande partida. Valeu, Toro Louco. O comandante Maurício Barbieri exaltou mais um bom desempenho da equipe. Ah, eu acho que a gente fez um bom jogo, a gente sabia que ia ser um jogo complicado, de fato foi, né? Eles tiveram algumas chances, não colocaram para dentro, a gente soube aproveitar as que a gente teve. No final acabou sendo até um pouquinho elástico e a gente soube definir nos contra-ataques, mas fico feliz, acho que a gente superou essas adversidades todas aí, o horário que a gente não está habituado, o calor, demonstrar a força do grupo. Eu acho que a gente vem trabalhando isso desde o início, né? Agora, como era um grupo novo, chegando, leva um tempo para as coisas irem ganhando fluidez, né? E eu acho que a gente está começando a ter isso. Eu acho que nos últimos jogos a gente conseguiu controlar melhor, conseguiu ter a bola, conseguiu sair da pressão do adversário. É uma linha de trabalho que a gente segue. Os jogadores têm muita qualidade, por isso que é possível fazer. Eu acho que o maior mérito é deles. O Misael comemorou que o time está no caminho certo. É uma vitória importante, eu acho que de um time que está no caminho certo. Acho que o objetivo é não sair desse caminho. Nós passamos por alguns momentos difíceis durante a competição, mas nós conseguimos acertar aí, conseguimos conversar bastante e não ganhamos nada ainda. Temos muitos objetivos pela frente, temos
a ciência de que nós podemos chegar mais longe ainda nessa competição, uma competição difícil, mas que é um grupo que está unido, é um grupo que todo mundo se cobra, e foi muito importante. 3 pontos hoje fora de casa, são uma sequência de 4 vitórias aí, e não podemos deixar cair. Precisamos trabalhar ainda mais, pé no chão, porque a competição ainda está no meio aí, nós temos tudo para conquistar grandes coisas nessa competição. Acho que tudo é o posicionamento, né? Posicionamento bem. O Ed foi feliz já em 2 partidas que ele faz, 2 cruzamentos belíssimos ali. Eu acho que é fruto de trabalho isso aí, né? Nós somos atacantes, apesar de jogar pelo lado, sermos os menores ali, mas temos que chegar na área. Eu fui feliz, estava bem colocado, fiz um bom cabeceio e um belo gol. Graças a Deus eu consegui contribuir hoje nesse placar aí, que foi um belo resultado fora de casa.